programa Um Novo Olhar. Olá, uma excelente tarde para você que nos acompanha aqui no programa Um Novo Olhar. Estamos começando mais um programa com um tema muito especial. Hoje a gente vai falar como lidar com a dor e o sofrimento. E não poderia ter pessoa melhor para falar desse tema do que a Delmar Franco. Boa tarde, Delmar, bem-vinda. É uma alegria renovada sempre estar com você, Michele, com todos aqueles que se sintonizam aqui com a TV Mundo Maior. Uma alegria muito grande. E com esse tema, né? Que é o tema da vida. Vamos lá. É o tema da vida e a gente sempre comenta que agradece a todas as perguntas, os comentários que vão chegando no programa. E também agradecendo a audiência de todos e pedindo para vocês continuarem mandando suas perguntas, suas dúvidas, porque a gente monta o programa em cima do que vocês estão precisando, do que vocês estão buscando, das dúvidas dos nossos ouvintes. E eu já começo aqui com uma pergunta da Renata Vasconcelos, Delmar, que ela diz o seguinte, ela fala que uma vez ela ouviu a frase que a dor é inevitável e o sofrimento é opcional, mas como compreender isso num momento de profunda dor. Como fazer, Delmar? Muito bem, Renata, vamos lá. Então, a dor é inevitável, o sofrimento não. Opa, essa é uma frase antiga que muitos falam e atualmente ela está sendo bastante repetida, ainda bem. O que quer dizer isso? A dor é inevitável. A dor, por exemplo, quando uma criança nasce, nós já nascemos um dia para estarmos aqui juntos, né? Respirar dói. Por que que dói? Porque dentro da barriga da mãe, o nosso pulmão, os alvéolos, eles estão todos fechadinhos. Quando respiramos pela primeira vez, o que que acontece? Dói, dói, por isso que a criança chora. Então, imagina, já dói o pulmão ter que abrir, os alvéolos abrirem para o ar entrar. E ainda antigamente se dava um tapa na criança, dois motivos, você já nasce com dor. Aí cresce um pouquinho, vem o intestino fazendo as suas dobras, dor. Aí tem aquela história do crescimento, né? Algumas pessoas, pelo menos antigamente, se dizia que, né, para crescer, quando dá aqueles estirões das crianças, né? Diz que dói. Então, enfim, quando você tem uma dor, é porque o organismo está te alertando para alguma coisa. Por exemplo, lembra quando você teve uma dor de dente? O que aconteceu? Inflamou teu dente. O que que você faz? Marca o dentista. Ué, por que que você marca o dentista? Para aliviar a dor. Então, quando vem uma dor, o que que nós buscamos? O alívio da dor. Tá? Esse, você fala assim, nossa, mas é uma maravilha. Agora, todo mundo faz isso? Procura o dentista, marca, vai, resolve. Seria o ideal, né? Algumas pessoas fazem o quê? Ai, que dor de dente. Já marcou o dentista. Mas aí começam a reclamar da dor do dente. E potencializa, porque onde você põe atenção, cresce. Aí aquela dor começa a ficar pior, começa a aumentar, e aí você começa a reclamar para todo mundo. Se você receber atenção pela dor, o que que vai acontecer? Se de criança você tinha uma dor e você recebia atenção pela dor, começa a reclamar e isso vai ampliando. Então, a dor é inevitável, doeu o dente. Agora, o sofrimento, que é essa sofrência, que é esticar essa dor, isso pode ser modificado. Através do quê? De buscar uma solução. Então, quando você busca uma solução, aí você encontra um alívio. No caso da dor de dente, que é algo que é comum à maioria, né? Você busca o dentista. E uma dor emocional, ela dói igual. A dor emocional, ela ativa as mesmas áreas do cérebro da dor física. Então, quando você se sente rejeitado, rejeitada, você se sente abandonada, você se abandonado, enfim, a dor é a mesma. E aí vai buscar quem? O dentista? Não, você vai buscar uma terapia, você vai buscar uma pessoa amiga para poder te ouvir, mas buscando solução. Cuidado para não ficar só na reclamação, porque daí a dor é inevitável, às vezes uma separação, falecimento, né? Algum distrato, algum dizer. Mas aí você esticar esse sofrimento, isso é opcional.
Então, isso é para começar. Michele. Maravilhoso, Delmar. Isso também é uma das coisas que eu aprendi bastante com você no Instituto Evoluir, né? Porque realmente vai doer. Agora, quais são os aprendizados, né? Disso que acontece, das nossas dores. A dor, para mim, ela sempre vem como uma grande lição, um alerta ali para a gente olhar para o que está acontecendo, o que que a gente precisa mudar, reformular. Muito legal. E no programa hoje tem muitas perguntas, principalmente relacionadas aí à dor nos relacionamentos, viu, Delmar? Tem uma pergunta aqui da Maria Luísa, da Zona Norte de São Paulo, e ela diz o seguinte: estou em um relacionamento há 3 anos que percebo que não existe mais conexão amorosa da minha parte. Porém, para ele ainda é possível tentar por diversos motivos. E eu sinto que às vezes eu me misturo com o que ele pensa sobre nós e não consigo ter uma ação. E isso causa dor nela. Como ajudá-la nessa questão, Delmar? Então, Maria Luísa, é uma questão bastante delicada mesmo, né? Primeiro, você percebe que não existe mais uma conexão amorosa da sua parte, mas para ele ainda tem. Então, eu lembro que uma vez eu participei de um congresso, um seminário de vários dias, e se chamava assim: apaixonar-se, desapaixonar-se e reapaixonar-se. Então, eles tiveram cuidado nesses dias de workshops e de palestras que, às vezes, a pessoa se apaixona. Então, borboletas na barriga, na paixão, você fica ali, como são 3 anos, né? Lembra como é que foi no início? Você se apaixonou? É, porque na paixão, a química do cérebro, ela fica tão ativada como uma pessoa adicta. Então, se a pessoa não liga, aí você já fica apreensiva. Se a pessoa te elogia, seus hormônios vão lá em cima, você se sente bem. Se a pessoa te critica, você fica mal, se sente mal. Esse é o começo da paixão. Depois, né, onde parece que é tudo a sintonia, depois vai começando a ter os desencontros, os desentendimentos, as mudanças, as diferenças de pensamento, as diferenças de gosto. Isso leva de 6 meses a 2 anos, 3 anos. É bem na fase que você está. Então, a sugestão é, né, procura de repente, se você puder, uma ajuda, mas se não, faz uma boa análise desse tempo. É uma pessoa que está do teu lado que você tem vontade de se reapaixonar, porque é natural para todos. Tem a paixão, aí desapaixona, porque é quando cada um, né, na paixão tem uma fusão. É uma coisa, né, dois em um ali, você não consegue ver o limite. Aí depois de um tempo, quando tem né, a pessoa se desapaixona, você consegue enxergar o outro como ele é, ou com algumas características diferentes daquelas que você projetou suas coisas. Então, é a hora de você fazer a pergunta: você quer se reapaixonar por ele? Porque isso que foi trazido à consciência acontece naturalmente. Os casais que você vê que depois de 20, 30, 40 anos, parece que eles estão apaixonados. Você fala assim, nossa, vocês continuam apaixonados? Se perguntar friamente essa relação, quando a pessoa fala, não, teve altos e baixos. Teve o quê? A pessoa, nos altos, ela se reapaixonou, desapaixonou, a reapaixonou. Então, é uma questão que a decisão, óbvio, é sua, né? Porque você, se não muitos casais, o que que acontece? Um dos dois se desapaixona antes do outro, corta e vai se apaixonar de novo. Então a pessoa vive apaixonada, quando ela desapaixona, ela corta, ela se separa. Aí encontra outra pessoa, reapaixona de novo, apaixona uma nova paixão. Aí desapaixonou, ela corta e vai de novo encontrar outra pessoa para se apaixonar novamente. Então cuidado, né? Porque aí você não completa o ciclo. E muitos casais com muitos anos, inconscientemente, sem saber, eles fizeram esse movimento de encontrar motivos de se reapaixonar. Então, faz essa avaliação nesse relacionamento que você está, Maria Luísa. Você quer se reapaixonar? Abre para ele, né? Assim como tem as estações do ano, primavera, verão, outono, inverno, primavera, tem também a primavera do relacionamento, o verão do relacionamento, né? O outono do relacionamento, o inverno e a primavera de novo.
que é o se reapaixonar. Boa sorte, Maria Luísa, na sua reflexão e decisão. Michele. Ai, que lindo, Delmar, adorei já essa dica, viu? Muito bom. Já que estamos falando em relacionamento, vamos trazer um pouco também da visão da doutrina espírita para os relacionamentos, né? A importância dos relacionamentos na doutrina espírita, como que a ótica espírita nessa questão. Uma vez eu ouvi, Delmar, que se a vida é uma escola, os relacionamentos são a universidade. Eu fiquei com isso na cabeça e falei, realmente, né? Que relacionamento é universidade mesmo. Como é que você enxerga os relacionamentos na doutrina espírita, a importância disso, Delmar? Eu gosto sempre, quando se fala de doutrina espírita e relacionamentos, lembrar do livro Missionários da Luz, né? Do André Luiz, espírito psicografado pelo Chico Xavier, que é o médium. E quando se trata de relacionamentos, aqueles relacionamentos mais intensos ou duradouros, ou ambos, eles já estão nesse planejamento reencarnatório. É, tanto que no filme Nosso Lar, nós vemos ali o ministério da reencarnação. Então, a reencarnação é algo muito sério e as pessoas com quem nós nos relacionamos temos grandes aprendizados. Então, quando falamos assim, ah, o que é um relacionamento saudável? Ah, aquele que não tem conflito, não tem. Opa, né, nós estamos aqui para aprender. Mas quando nós temos vontade de aprender e de melhorar, o relacionamento ele pode até ter os seus reveses, as suas diferenças, as dificuldades de relacionamento, que eu não conheço ninguém que diga assim, nossa, no relacionamento não tem nenhuma, não tem briga, mas pode não ter briga. Então alguém está reprimindo algo, alguém está se controlando em excesso, não está expondo o que pensa, porque é bom ter valores semelhantes. É um casamento, nossa, quantos valores próximos você tem menos desequilíbrio entre o casal. Quando as consciências são muito diferentes, né? Por exemplo, um é muito voltado para a família, o outro é muito para fora, um é muito caseiro, o outro é muito rueiro, ou vice-versa. Então, você tem, às vezes, umas diferenças grandes onde os aprendizados são mais desafiadores, tá? Uns são muito família, os outros são muito amigos e trabalho. Então, você tem aí os vários desafios. Agora, pela doutrina espírita, existe uma razão e um porquê para estarmos com quem estamos. Né? Tem até um texto muito bonito, né? Que nós nascemos na família que necessitamos, encontramos os amigos que precisamos e vamos encontrar os colegas de trabalho, os desafios que merecemos. E assim vai, ele vai falando que a carapuça vai entrando, eu acho que é do Hamed, né? Daquele livro maravilhoso dele. Então, você vai ler e fala, nossa, né? Você está na casa que você pediu, você está no. E aí você vai tendo essa. Então, os relacionamentos, pela doutrina espírita, como tudo, eles estão para nos auxiliar na nossa evolução espiritual. Então, por isso que eles são tão importantes e fazem parte da nossa vida. E dentro do livro dos Espíritos, né, tem a lei de sociedade, é uma lei. É na sociedade, é no encontro que nós vamos fazendo parte da nossa evolução. Parte da nossa evolução é individual, né? Então, cuidar, a autotransformação, a reforma íntima, todos esses temas são individuais, intransferíveis. Não adianta pedir para o outro evoluir por mim, fazer a reforma íntima por mim. Nós podemos nos apoiar, mas isso é cada um. Tem a sua responsabilidade consigo próprio. Agora, os relacionamentos estão aí, justamente. Eu concordo plenamente com o que você disse que aprendeu. Eu vou começar a usar essa frase também. Se na Terra os relacionamentos são, né, a escola, a universidade são os relacionamentos amorosos. Porque nós trazemos da nossa família crenças, valores, formas de agir, formas de ver a vida. E quando você entra no relacionamento amoroso, essa pessoa vem de outra família, com outros valores, com outros costumes. E aí, no dia a dia, é que se sente mesmo essa importância de evolução. Ninguém veio aqui para, na minha opinião, relacionamento amoroso, para sofrer dores físicas, por exemplo, agressões, né? Agressões morais. Então, precisa tomar muito cuidado, né? Porque
temos aí algumas crenças antigas, né, onde abusos foram permitidos em muitos níveis. Isso não. Não é isso que nos faz evoluir espiritualmente. Mas também outro polo, né, a velha história, não é porque apertou a pasta de dente de um jeito diferente que você aprendeu a apertar a pasta de dente, ah, não quero mais, vamos separar, que horror, não dá certo. Então, cuidado com os extremos e os polos, né? Porque na pesquisa que a Michelle fez, ninguém passa pela sua vida sem motivo. Então, isso envolve suas necessidades, aprimoramento, autodescobrimento, os relacionamentos são um espelho para a alma. Eu amo essa frase também, porque ela tem a ver com a sombra, né? Quando eu me incomodo com alguém, é que eu estou vendo naquela pessoa algo que eu estou com dificuldade de olhar para mim. Como eu preciso de um espelho para olhar os meus olhos, as pessoas, os relacionamentos são os espelhos da nossa alma, Michelle. Uau, que legal, Damara. A gente vê aqui que cada resposta que você dá é uma aula, é uma mini aula, né? Muito bom, assim, tô adorando. E é tão interessante olhar isso que você falou no final, foi perfeito, porque realmente, né, haver esse equilíbrio, encontrar esse equilíbrio, que às vezes muitas pessoas acham que estar num relacionamento abusivo, receber agressão física em nome da família, em nome da moral, tem que aguentar, e não é isso, né? Não é isso que a doutrina espírita prega para nós, ensina para nós, o relacionamento como uma parte de um crescimento, uma evolução, mesmo a lei do progresso junto, né, também com os relacionamentos. Muito interessante. E observar que aquela pessoa que às vezes é mais desafiadora que está no, do nosso lado, olhar para ela como um presente para a gente, né, que é um passo ali para a gente, para a nossa evolução. Então, acho que isso faz a diferença também quando você enxerga de uma outra perspectiva, a importância daquele relacionamento. Muito legal, Delmar. Continuando aqui, nós temos uma pergunta da Ana Vitória, ela é do Carrão, da Zona Leste. Um beijo, Ana Vitória. E aí ela traz a dor da traição, Delmar. Como é que ela lida com a dor da traição que ela descobriu recentemente, uma traição que isso gerou uma dor emocional? E ela gostaria muito de reagir a essa dor, mas ela se sente perdida e sozinha. Agora eu até lembrei da série que você disponibilizou pelo Instituto das Cinco Feridas Emocionais, que também traz a ferida da traição. Vale muito a pena, tá lá no nosso canal do YouTube também, do Instituto Evoluir. Como ajudá-la nessa questão, Delmara, a dor da traição? Essa é uma questão que aí eu tenho que trazer o Dr. Reinaldo, né? Desde a época que fazíamos o programa Evoluir ao vivo, todos os dias pela Rede Boa Nova de rádio, ao sábado, de sexta para sábado, na madrugada, da meia-noite às 5. Então, e ele repetia tantas vezes, e foram muitos anos, né? Onde ele dizia, quando vinha, e essa questão da traição, quando vinha, né? Tanto aqui no caso, né, é da Ana Vitória, mas também às vezes é o homem, né, que se sente traído, ele já cortava, ele falava assim: a pessoa que trai, ela trai a si mesma, ela não trai ao outro. Então, Ana Vitória, esse relacionamento que você está envolvida neste momento, ele não traiu você, ele traiu a ele mesmo, ele traiu o valor da fidelidade. Olha que coisa forte que ele falava e que é forte até hoje, né? Então a pessoa que fala assim, ah, porque eu me sinto traída, ele me traiu. Opa, muda, porque lembra, linguagem não só descreve realidade, linguagem cria realidade. Se você diz que ele te traiu, você fica numa posição de vítima, né? Quando você diz ele traiu a ele mesmo, ele traiu um valor do nosso relacionamento que era de fidelidade, isso muda tudo. Você readquire, você sai do papel de vítima, porque ele traiu a ele mesmo. Então, esse é um ponto muito importante, que era assim que o Dr. Reinaldo costumava conhecer. Mas, primeiro, precisa reconhecer a dor. Isso dói, né? No relacionamento, quando você se sente, né, que no relacionamento a pessoa traiu um valor que é do casal, porque tem relacionamentos abertos. Então, as pessoas sentem coisas diferentes, nem todo mundo sente igual. Agora começa a perguntar algumas coisas. Primeiro, na sua família, seu pai e sua mãe teve a questão
de traição e com seu avô paterno, sua avó e avó, avô e avó materna, como é que é esse tema na família? Algum tio, irmão, irmã? Por que que isso é importante? Porque você observa se é um padrão ou não, tá? Porque é muito diferente quando não, é só aconteceu com você ou isso já aconteceu antes na sua família. E por que que é importante olhar? Porque pode ser que você esteja carregando uma história e uma dor passada. E nós fazemos, às vezes, isso inconscientemente quando crianças. Nos identificamos com uma história, ou porque ouvimos ou vemos uma situação, e aquilo fica tão impregnado que vamos atraindo aquela situação para ser o quê? Olhada, respeitada no passado por quem passou, porque existiu, existe até hoje muito julgamento na questão da traição. Então você olha para o seu passado, se teve, respeita, deixa no passado porque você não estava lá, sem tomar partido desse ou daquele ou daquela, e você olha para a sua história, separada dessas histórias do passado, e aí sim você pode fazer uma avaliação e tomar uma decisão. E viver no aqui e no agora. E se você precisar de ajuda, que é muito bom sempre, um apoio nesse momento. O Instituto Evolui está de braços abertos para você, porque passar uma crise e uma dor sozinha é uma coisa. Passar essa dor, essa crise, bem acompanhada, é outra coisa. Então, aí eu te digo para você procurar mesmo o um apoio para que você possa, resolvendo isso, aprendendo, como disse na resposta anterior a Michelle, quando você aprende uma lição, ela não se repete no futuro, e aí você pode se abrir para um novo relacionamento com essa lição já aprendida, porque senão, lição não aprendida, lição repetida. Olha aí, você pode resolver e atrair um relacionamento onde a fidelidade vai ser um valor dos dois, das duas partes. E outra coisa para encerrar, que o doutor Reinaldo sempre dizia, que bom que não foi você. Você podia ter reencontrado um amor, uma paixão do passado e ter ficado perturbada e ter se relacionado? Então, foi ele, foi você que traiu a relação e a fidelidade. Então, que você possa superar e se abrir para um relacionamento amoroso saudável, Ana Vitória. Michele? Perfeito. Vou aproveitar aqui que você deu a deixa já para ela também buscar ajuda e a todos que estão nos ouvindo, quem quiser também, o Instituto Evoluir está de portas abertas para receber vocês com uma super parceria que Clube Amigos da Boa Nova tem 15% de desconto em todos os serviços do Instituto Evoluir. Então entra lá no site institutoevoluir.com.br. Fica de olho na programação, tem muita coisa legal. Vai assistir uma constelação, vai participar. Para assistir é gratuito. Estamos abertos de segunda a sábado. Rua Fernandes Pinheiro, 295, pertinho do metrô Tatuapé. Eu também quero aproveitar aqui para pedir a sua contribuição para que essa programação permaneça no ar. Você pode contribuir espontaneamente pelo Pix da FEAL, que é o 11 97 261 02 72, ou então pelo site feal.colabore.org. Você entra no site, vai ter todas as informações para você se tornar um sócio Clube Amigos da Boa Nova e ter aí diversas vantagens e também manter essa programação no ar. Ufa, esse tema dá pano para manga, Neumar. Tem bastante coisa ainda para falar. A gente faz um outro com mais perguntas que não deu para responder todas, então a gente faz um segundo programa com esse tema para responder as perguntas de vocês. Quero agradecer a equipe técnica, agradecer também a Delmar. Uma palavrinha final para a gente encerrar o programa. Delmar, obrigada. Eu que agradeço, e a minha palavra é sempre trazendo Jesus aqui, né? Ele que disse: amai a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. A grande lição de Jesus: o amor, o auto-amor, o amor ao outro e o amor ao Criador. Então, que a gente possa, através dos relacionamentos, ser esse amor. Muito obrigada, Delmar. Muito obrigada a todos os ouvintes e até quarta-feira que vem.
Você acompanhou Um Novo Olhar.